ferramentas usadas são ferramentas Castor. Você vai encontrar no primeiro comentário fixado e vai encontrar também na descrição desse vídeo. Aqui eu despeço a todos, fiquem todos com Deus, um forte abraço. Até o próximo vídeo. Galera, eu aguardo todos vocês. Não se esqueça de fazer inscrição, hein? Muito obrigado.